Bom, pessoal, boa noite novamente. Queria inicialmente dar novamente meus sentimentos à família de Juma, que foi ceifado com os vereadores Cícero Dias, Bernardes, Jair falou. Uma questão muito complicada que é os animais, que mesmo sendo complicada, mas merece ser tratado de uma forma diferenciada. Merece que a gente trate até de certa forma, sem dar o caso de penalização, com cuidado realmente. Eu também tenho essa preocupação deles, como você falou, de os agricultores do nosso município estarem dormindo e pessoas que realmente não têm o que fazer vai abrir as porteiras. Realmente a gente tem que, aqui na Câmara Legislativa, a gente ser mais incisivo também, ou realizar uma audiência pública também. Não sei se os nobres pares também acham que é correto, porque a descida da curva faleceu a filha de a irmã de César Fumeiro. Certo? E também recentemente também teve um acidente com neguinha de gordo, que graças a Deus, Deus deu a ela a oportunidade de viver novamente, né, de estar aqui junto entre nós, e outros casos que acontecem, que a gente merece tratar mais incisivamente, juntando a Polícia Militar, o governo municipal, que a gente possa ser mais incisivo nessa questão. Também queria retratar aqui uma questão que está trazendo um pouco de desconforto com nossa população, que é em relação ao esgoto do conjunto Zé Fernandes. Foi tratado aqui em reuniões passadas por outros vereadores em relação a essa questão do esgotamento. E também houve resposta do governo municipal, mas até agora a gente não ouve nada de concreto realmente. Essa semana foi entregue por populares um abaixo-assinado ao senhor prefeito, em relação a esse esgoto, que realmente não só é esgoto de pia que está lá a céu aberto, como esgoto também de banheiro, de esgoto também que deve estar privado direto nas ruas, e que há poucos dias atrás até atolar caminhões, foi atolado ali o caminhão do seu Zé Feitosa, foi atolado, e que como ele mesmo me retratou nas palavras dele, eu atolei na bosta. Aí eu vejo que a gente tem que o governo municipal procurar soluções de imediato com o esgoto do conjunto José Fernandes no geral, que realmente eu passei lá, é uma questão um pouco crítica e que merece um cuidado bastante, um olhar bastante atencioso do governo municipal. Em relação às quebra-molas, que foi passado por Cícero e pelos outros vereadores, tem um quebra-mola ali na saída do TIC que é um negócio meio que não dá realmente para a gente passar. Eu, três vezes que eu passei lá, ele é o carro embaixo e, se não tiver cuidado, fica o motor lá. Certo? Aí que a gente, que o governo municipal tenha cuidado quando for fazer os quebra-molas e que seja consertado também, que é uma questão crítica que não só eu passei, mas os populares vieram me relatar também dessas questões, certo? Que, não, como foi recente, não deu para entrar na hora do dia, mas que, se for o caso, eu elaboro algum documento solicitando que seja consertado. Outra questão também que populares vieram me cobrar, me solicitar em relação à iluminação da rua Arthur Costa Britão. Não está com iluminação adequada, os postes têm lâmpadas, e tem alguns que têm lâmpadas, mas não está funcionando. Aí na rua Arthur Costa Britão, peço que seja, que o governo municipal faça, tenha esse cuidado em relação a isso. Certo? E também queria deixar um texto também que é bastante importante, ao meu ver, de um cara que eu me espelho muito, não no fato de ele ser um revolucionário, que eu não tenho
O perfil até tenho, mas não tenho anseio de ser um revolucionário, mas que me espelho bastante nele, que é o Che Guevara, certo? O importante, vou retratar um textinho dele. O importante não é justificar o erro, mas sim impedir que ele se repita, certo? Uma boa noite a todos e queria agradecer a presença de todo mundo. Muito obrigado.